Nós estamos aqui na rua Manuel Faustino. Os moradores aqui ligaram para o bloco do professor Tarciano Medrado. E nós estamos aqui em loco verificar a situação aqui. Ó. Isso aqui é água, pessoal, isso aqui não é água de chuva não, viu? Isso é água de água sanitária. Água sanitária não, água de esgoto sanitário. Ou seja, fedetina, né? De bosta, de mijo. Tá aqui, ó. Rua Manuel Faustino, aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Tá vendo aqui? Ó. Ó, absurdo aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Então, ó, esse aqui é o professor Tarciano Medrado, do blog, tá fazendo a matéria a pedido dos moradores para que a Prefeitura Municipal de Juazeiro possa acionar aí os órgãos responsáveis, SAAI ou qualquer que seja a secretaria responsável, para poder fazer, resolver o problema aqui, porque isso aqui é água de esgoto sanitário, a fedetina é grande, é porque o celular não dá para ter cheiro ainda, né? Ó, água verde, e tá aqui tomando a rua, né? Aqui tomando a rua Manuel Faustino. Tem um morador aqui que me ligou, que pediu, vou procurar informações com ele aqui. Chegando aqui. Boa tarde, amigo. Você é morador aqui, dessa rua? Como é que é essa situação aqui? Aqui é o bloco do professor Tarciano Medrado, aqui na rua Manuel Faustino. Flagrando aqui, flagrando aqui a situação de abandono. Que tá aqui. Esgoto estourado, aqui é uma calamidade pública aqui. Isso, né? Calçamento ruim, certo. Um bairro nobre desse aqui. Eu não vou te mostrar a sua na imagem, não, só sua voz, tá? É. Pra preservar a sua identidade, ok? E aqui tá um negócio aqui de, no caso, de abandono, né? Total, né? E aí é água total. De esgoto, né? Água de esgoto, isso. Isso aqui não tem nada a ver com água de chuva. Eles dizem que faz aí. E não fizeram. E não fizer, dá. Pronto. Certo. Vem lá do Monte Castelo. Pronto, lá. Beleza. Tá eu tô entrevistando um dos moradores aqui, eu não tô mostrando o rosto dele por questão de preservar a identidade do cidadão, mas fui convidado para vir dar uma verificada em loco aqui. Espero que a prefeita Suzana aí, os seus secretários, providenciem urgentemente, que tá, é uma questão de saúde pública. Eu sempre digo, é uma questão de saúde pública. E questão de saúde pública é sério. Principalmente agora, o país vivendo um momento grande de dengue, de incidência de dengue. Isso aqui é um foco para dengue, ok? Então não adianta ficar com propaganda, não adianta botar o pessoal de endemia para visitar as casas, quando tem uma rua dessa, rua Manuel Faustino aqui no bairro. Esse bairro é Dom Tomás? É Castelo Branco, certo? É interseção com o Monte Castelo, tá? Enfim, esperamos providência. Estamos de olho. O bloco professor está sendo medrado de olho na cidade.